Olá pessoal, tudo bem? Aqui é o professor Robson e neste vídeo nós vamos mostrar mais um projeto de robótica dentro do nosso estudo da robótica e as 3 leis de Newton. Então vamos lá. Na página inicial do Tinkercad, circuitos, nós vamos clicar em criar novo circuito. E aqui nessa página nós vamos selecionar os dispositivos que iremos utilizar. Então, uma placa de Arduino Uno. Vamos utilizar uma placa de ensaio, ou protoboard, também chamada de protoboard. Vamos precisar de um sensor ultrassônico. Vamos colocá-lo aqui. Vamos também utilizar piezo, ou também chamado de buzzer, que é um dispositivo que emite sinal sonoro. Aqui está ele. Vamos colocá-lo aqui. Agora vamos fazer as conexões, as ligações, né? Uma conexão aqui do ground, GND, um terra, né, ou neutro, e vamos conectá-lo ao negativo da placa de ensaio. Como é padrão utilizar a cor preta para o neutro, para o terra, vamos utilizar aqui cor preta e conectar 5 volts aqui no polo positivo. Ok, vamos utilizar a cor vermelha. Pronto. Bom, então, olha aqui. Esse aqui é o positivo desse piezo, o buzzer, e aqui o negativo. Tá? Então, o negativo nós vamos conectar diretamente aqui. Ó. No negativo, já mostramos que numa placa de ensaio todos esses pontos aqui estão interligados. Então você pode conectar em qualquer um que você estará ligando no neutro. Vamos colocar a cor preta. Certo? No terminal positivo, vamos ligar ao pino 8. Poderia ser outro pino? Sim, poderia. Vamos colocá-lo no 8. Pronto, vamos ajustar aqui. Ok, vamos escolher uma cor. Vamos colocar laranja. Pronto. Feita a ligação do buzzer, agora falta fazer a ligação do sensor. Tá? Esse sensor aqui. Olha só. Esse aqui é o positivo. Olha aqui. Olha, coloca o nome potência, né? Então aqui é onde você vai conectar o fase. Então vamos conectar o fase aqui nesse ponto. Ou seja, o positivo. Então vem aqui para o vermelho. Ó. Vamos colocá-lo vermelho para a gente lembrar que aí é o positivo. Do outro lado nós temos o neutro. Certo? Então não vamos ligar aqui nessa linha. Para lembrar que ele é o neutro, vamos colocá-lo da cor preta. Pronto. Bom, agora está faltando ligar esses dois aqui. Esse aqui é chamado trig, que é o acionador. Ele é que emite a onda sonora. Tá? Esse aqui é um sensor ultrassônico. Então ele vai emitir uma onda sonora. Ultrassônico porque é uma onda com uma frequência que os nossos ouvidos não conseguem captar. Vamos ligá-lo no pino 7. Vamos ajustar. Vamos colocar uma cor diferente aqui. Cor azul. Tá bom? E agora o eco. Esse eco
é o que vai receber, né? O eco vai receber as ondas de retorno, né? Então, esse trig, o acionador, vai emitir uma onda sonora. Essa onda, ao atingir um obstáculo, reflete e retorna, e quando retorna, ela é recebida pelo eco. Vamos conectá-lo no pino 6. Os ajustes aqui também, aqui um pouco para baixo para ficar mais reto. Ok, vamos colocá-lo numa cor diferente aqui, roxo. Ok, roxo. Então as conexões estão feitas. Agora vamos voltar ao circuito e montar o sketch, o código, né, de programação. Agora veja, esse aqui já é aquele programa padrão que já está aqui. Vamos colocá-lo na cestinha e vamos iniciar. Então, se você imaginar que a grandeza que vai importar para nós aqui é a distância, então nós temos que criar uma variável chamada distância. Então aqui em variáveis você coloca criar uma variável e atribui um nome para ela. Então vamos colocar aqui distância. Não coloquem acento, nenhum tipo de sinal, porque o programa não aceita. Então, distância. Então vamos pegar aqui distância, né, que é isso que a gente está. Definir distância. Como é que a gente vai definir essa distância, né? Então vamos aqui, entrada. O que temos aqui para definir? Olha, ler o sensor de distância ultrassônico. Então a distância vai ser determinada pela leitura feita no sensor. Então já tem um bloco aqui pronto que você pode encaixar ali, ó. Eu vou ampliar isso aqui para a gente visualizar melhor. Tá. Então o que ele está dizendo? Olha, está dizendo a distância vai ser definida como a leitura feita no sensor, certo? Qual o pino acionador? A gente viu que o pino acionador, se nós olharmos aqui, que é o trig, né? Vou fechar o código aqui para a gente visualizar direito. Vou ampliar. É esse aqui, ó, o trig, é o pino acionador. E ele está na cor azul. Vamos ver onde é que ele está ligado. Vamos voltar aqui para o tamanho normal. O azul está ligado no pino 7. Então, o pino acionador está no 7. Vamos colocá-la no código. Pino acionador é 7. É ele que vai emitir a onda sonora. E o eco, tá, vai ser... O eco do mesmo vai estar no pino 6. Nós colocamos ele no pino 6. A unidade medida aqui vai ser em centímetros. Então a distância vai ser medida em centímetro. Tudo bem, a distância foi definida, tudo certo. Condição, vem aqui, olha, controlar. Vamos aqui, baixar mais um pouco. Tá aqui, olha. Esse aqui. Ele vai colocar uma condição aqui. Então tudo bem, então vamos colocar aqui uma condição. Olha só. Tá aqui, vamos pegar essa. Então olha só. O que é que nós estamos falando? Da distância. Se a distância, então vamos aqui, olha, variáveis. Se a distância for menor, vamos caçar aqui, menor ou igual. Se a distância for menor ou igual a 50, vou botar 50 aqui. Então o que eu estou dizendo? Se a distância for menor ou igual a 50, 50 o quê? Centímetros, né? A unidade aqui é centímetros. O que ele deve fazer? Agora vamos dar uma ordem aqui para ele. Se acontecer isso, o que deve acontecer? Vamos aqui, reproduzir o alto-falante, olha. Reproduzir o alto-falante. Onde é que está o alto-falante? Ele está no pino 8. Nós conectamos o alto-falante no pino 8. Então, escolhe aqui o pino 8. Ele diz, olha, ele vai reproduzir um som numa tonalidade de 60 Hz. Por quanto tempo? Por 1 segundo. Vamos botar um pouco mais aqui, 3 segundos. 3 segundos. Certo? Beleza, mas se a distância não for menor ou igual a 50, ele deve fazer outra coisa.
Então é desativar o alto-falante. Aqui, ó. Pronto. Desativar o alto-falante. Falta colocar aqui o pino, né? Pino 8. Eu estava esquecendo, não pode esquecer. Pronto. O programa está. O sketch está pronto. Vamos recolher o código aqui e vamos testar. Iniciar a simulação. Olha só, vamos ver aqui. Ele é acionado aqui. Eu vou baixar um pouco aqui para a gente visualizar onde é que está o objeto. Olha, o objeto está aqui. A distância que o objeto está é 113,4 centímetros. Então ele só vai acionar se tiver abaixo de 50. Então vamos pegar esse objeto e trazer para mais perto. Olha, 80, 79, 79,2 centímetros. Agora você percebeu aqui. Então tá ok, né? Tá ok aí, sinalizou. Quando baixa fica menor, a distância fica menor que 50, ó, o sinal aqui é acionado. Ok? Vamos dar uma olhada no programa, como ficou. No sketch, né? Então vamos abrir o código. Vamos pedir para ele mostrar na forma de bloco e texto. Olha aqui como ficou. Ele coloca essa variável aqui, distância. Aqui tudo é sobre o programa para o sensor ultrassônico, tá? Isso aqui tudo. Aí ele define aqui o modo como esse pino 8 vai atuar como saída, e aqui embaixo ele coloca a situação. Aí ele faz a leitura da distância, olha, a distância aqui, a leitura do código, certo? Fez a leitura do código aqui. Aqui ele diz a distância. Se for menor do que 50, ele vai tocar. Aqui é o pino 8. Aqui é a frequência por quanto tempo? Ó, 3 segundos. 3 segundos aqui equivale a 3.000 milissegundos. Se não, aí não toque. Não acione o pino 8. Aí ele dá um delay aqui de 10 milissegundos para poder retornar. Ok, pessoal? Era isso que eu tinha para mostrar hoje para vocês. E bons estudos. Continue utilizando aqui o Tinkercad. Tentem reproduzir esse circuito. Veja se funciona direitinho. E até a próxima.